Salve, salve, galera! E aí, como estão vocês, professores presenciais, como vocês estão? Nossos queridos alunos, em qualquer lugar de Rondônia. É, Sinta-se abraçado pela equipe de Geografia, né, Rogério? Mais uma semana iniciando aí. E sempre com a presença fundamental da nossa querida Aldelinda. Dá um tchau aí, Aldelinda. É isso aí, galera. Então, vamos para mais uma aula de Geografia. Vamos junto? Vamos lá na tela. Rogério, aula hoje é uma aula interessante, Rogério. Muito. Vamos falar sobre a formação do relevo brasileiro, a formação também do solo. Falare... Falaremos sobre escudos cristalinos, dobramentos antigos, bacias sedimentares, geologia e mineração do Brasil. Altimetria, até falamos um pouco sobre isso, né? Sim. Vamos ver agora com mais detalhe. Exatamente. Altimetria do relevo brasileiro, classificação do relevo brasileiro, formação e conservação do solo. Ufa. É muito assunto, Rogério. É, assunto, né? Exatamente. E não menos importante do que os outros. Porque são assuntos que caem no Enem, caem em vestibular. Com certeza. É isso, Rogério? Muito bem, professor. Vamos lá. Olha aí modelo de visão baseado nas características químicas dos materiais do, da estrutura do planeta Terra. Olha só. Essa parte mais fininha aqui, ó, é aonde a gente está. Na crosta terrestre, Rogério. Muito bem. É isso? Exato. Depois nós temos o manto, o núcleo externo e o núcleo interno da Terra. Rogério, é muito quente lá muito no interior quente. da Terra. Exatamente. Não é isso? Muito mesmo. Porque o aluno tem que entender que quanto mais vai entrando para dentro da Terra, maior é a pressão. De bilhões, bilhões, trilhões de toneladas sobre a matéria. Isso mesmo. Chega um momento que, a, que a, essa matéria não consegue ficar no estado sólido. Não é isso? Exato. Beleza. Então, tá aí a divisão da crosta terrestre. Continental 25. A 50 quilômetros de profundidade. A formação dela a principal é por minerais silício e alumínio, composição de granito, entre outros. Aí tem a oceânica, que é de 5 a 10 quilômetros de profundidade, formada por minerais silicatos magnesianos, o cima, composição basalto. Exatamente, então a gente anteriormente não mostramos para vocês. Hein? No slide, a questão da formação da estrutura da Terra, que é a camada do núcleo, manto e a crosta terrestre. E agora a gente está falando sobre a crosta terrestre, essa camada que é subdividida em duas porções, como o professor falou, da crosta oceânica e a crosta continental. Então, quando a gente fala de crosta, você tem que lembrar que a profundidade da oceânica varia de 5 a 10 km. E quando a gente fala de crosta, uma, um dado bem importante aí para você, querido aluno, é lembrar o seguinte: que 60% do nosso planeta não é formada pela superfície do planeta pela crosta continental, mas sim pela ó, 60% do nosso planeta vai ser formada pela crosta oceânica. Exatamente. E aqui esse, esse pequeno esboço desse mapa, a gente para ter a noção. De onde nós estamos até lá no centro da Terra. Exatamente. Mas é isso, Rogério? Muito bem. Está numa profundidade de 6.370 quilômetros. Exatamente. E aí, a gente tem a formação das estruturas geológicas da Terra. É... E a gente fala de três estruturas que são as principais, né? que são os escudos cristalinos as bacias sedimentares e dobramentos modernos. Então, cada unidade geológica tem uma, um período de formação. Por exemplo, a, os escudos foram formados ainda lá no, no Arqueozoico, há 4,5 bilhões de anos. Aí depois a gente tem a Era Proterozoica, que ainda é formação de mais escudos cristalinos. Já as bacias sedimentares, as suas formações, a partir da Era Paleozoica, 570 milhões de anos atrás. E dobramentos modernos nessa era recente, atual que vivemos, que é a chamada de Cenozoica, 65 milhões de anos. Então, nesta representação, o aluno tem que lembrar o seguinte, professor Jorge: que a gente consegue visualizar diferentes estruturas geológicas do passado para o presente. Por exemplo, se o escudo cristalino foi criado há 4,5 milhões de anos, quer dizer que as unidades escudo cristalino são desgastadas para caramba. Exatamente. E, se estão desgastadas pra caramba, elas são mais antigas. Exatamente. Por isso que o nome dessa aqui é dobramento moderno. Por ela ser moderna. Exatamente. É o motivo dela ser alta. Não teve o tempo suficiente para ver esse desgaste. Exatamente. E, é as da, e essas áreas de dobramentos modernos, como as cordilheira dos Andes, né? A gente observa que está no processo ainda de transformação. Beleza. E quando nós falamos de dobramentos modernos, queridos alunos, lembrem das montanhas. Muito bem. Não são né? morros, não são morros. Exatamente. Morros já são parte desgastada do terreno. Né? Muito Isso. bem. Beleza. Montanhas. Vamos lá então. Aí a gente traz para eles, né? agora, né, professor Jorge, uma, uma característica da questão do relevo do Brasil, né? Isso. Que é antigo. Muito o relevo bem. brasileiro remonta ao período pré-cambriano, com a formação das antigas estruturas geológicas marcadas por formações litológicas com mais de 4 bilhões de anos. Exatamente. Ou seja, o território que é o Brasil. Onde nós estamos, ele é muito mais consolidado. Exatamente. Não é isso? E aí a gente é, é, é um relevo antigo, e por isso que a gente vai encontrar no Brasil que baixas e médias altitude, porque formou-se há 4 bilhões de anos. Beleza. Aí tem aqui o glossário: litológicas, que se refere à ciência, litologia que se refere à ciência que estuda os processos de litificação ou as categorizações. Referentes a esses mesmos processos e aos tempos geológicos em que ocorreram, está relacionada à rocha que irá formar o solo. As variações litológicas são as variações que as rochas sofrem no decorrer do tempo, resultando em um tipo de solo. Ou seja, chega aí comigo, diretor. Rogério, você falou que a formação do relevo brasileiro é antiga. Exatamente. Anota isso aí. Leve isso para sempre no seu caderno. Se você lembrar que a formação geológica do Brasil é antiga, isso é um grande passo para você entender uma questão inteira. Com certeza. Não é isso Rogério? Exatamente. Se é antiga, já passou por um processo de erosão muito intenso. Muito bem. De desgaste. Exato. A gente chama de desgaste, mas isso também pode ser erosão. Imagina essa, essa matéria litológica, como os crátons, é isso? os escudos cristalinos bilhões de anos. Frio, calor, água. Exatamente. Frio, calor, água. Milhões e milhões de anos. Frio, calor, água. Isso vai desgastando a rocha. E ela vai se decompondo e é em milhões de anos. Não estou falando de uma hora para outra como sorvete, não, hein? Milhões e milhões de anos. Exatamente. Se desgastando, esse processo erosivo ocorre e esse material é transportado pelo vento, pela água, Muito pelo bem. ar, Isso de mesmo. um lugar para um lugar bem distante, às vezes centenas de quilômetros. De distância daquela rocha matriz. Exatamente. E aí vai formando solos, né? Que a gente vai até solos. falar daqui a pouco ali na frente, né? No slide, sobre esse processo de formação dos solos, professor. Né? Isso. E aí, como o professor Rogério falou, essa matéria, ela, como já houve muito desgaste naquilo que um dia foi alto, o nosso relevo ele é de média para baixa altitude. Exatamente. Não é isso? Nós muito não bem. temos montanhas no... No... Não temos não dobramentos temos. Modernos, modernos. Só dobramentos antigos Isso. no Brasil. Só vai ter aqui perto, nas Cordilheiras dos Andes, mas não é no Brasil. Exatamente. Isso? Muito bem, professor. Beleza, vamos lá no quadro, meu diretor. Bora. Avançando, mais informações. Então, posei tão antigas, foi o que o professor Jorge falou, ó, elas são desgastadas, esculpidas por processos erosivos e acabam carregando esse sedimento para outros lugares. As estruturas de formações geológicas do Brasil são muito antigas. Marca aí. Nota isso aí. Mas que as formações do relevo são mais recentes, pois vem sendo criadas e recriadas permanentemente. Exatamente. Só que aí não é do dia para a noite, né? Não. E isso aí é um processo da própria dinâmica da Terra. Os escudos cristalinos. Cerca de 36% do Brasil apresenta grande complexidade de rochas, com predomínio das rochas muito antigas, metamórficas, magmáticas intrusivas e sedimentares. As magmáticas intrusivas, só relembrando, professor Rogério, quer dizer que é aquele magma que resfriou ainda uhum. dentro da crosta terrestre. Muito bem. Não foi expelido se ela fosse expelida, ela seria chamada magmática extrusiva. Muito bem. É isso? Isso mesmo. Beleza. E as sedimentares, pelo próprio sentido etimológico da palavra, vêm de sedimentos. Muito bem. Formado até mesmo de outras rochas, outras né? outras rochas que se decomporam e voltaram a se solidificar. Isso mesmo. Algumas formações são do pré-cambriano. E início do Paleozoico, cerca de 3 bilhões de anos atrás. Nelas predominam rochas como gnáisses e granitos. Muito bem. Então, escudo cristalino: 36% do território do Brasil. Então, novamente, olha aí, falamos já para vocês. Não percam essa linha de raciocínio sobre relevo brasileiro. Dobramentos muito antigos. Possuem idades variadas dentro do período pré-cambriano. Dividem-se em três cinturões orogênicos. Atlântico, Brasília e Paraguai-Araguaia. Que se encontram intensamente desgastados. Olha só. Falamos agora há pouco, né, Rogério? Que se encontram intensamente já desgastados. Exatamente. Embora ainda guardem, guardem. Características, é, tem características uhum. montanhosas, não é montanha, não é isso? Exatamente. A gente observa aqui, no, no, por exemplo, no centro-oeste, né, até que em Rondônia, Chapadas, né, isso. dessas regiões de maior altitude no Brasil. Isso, os nossos queridos alunos que estão lá na região de Guajará, é isso, Vilhena, ali, eles conseguem ver ali o, os pacais novos, os parecis, uhum. né, certos parecis. Exatamente. Na região de Sudeste, Minas Gerais e São Paulo, a gente consegue é. observar essas áreas também, né? Uhum. Bacias sedimentares, outra, outra estrutura geológica no Brasil. Elas são formadas por camadas de sedimentos provenientes de esgates das rochas. Além das rochas, galera, organismos vegetais, animais e também de camadas de lavas vulcânicas, que se depositaram durante ao longo do período de tempo no Paleozoico, e ao cenozóico. Então, quando a gente fala dessa estrutura geológica, chamada bacia sedimentar, no Brasil essa estrutura representa 64% da nossa estrutura geológica. 36% escudo cristalino e 64% nós temos as bacias sedimentares. Então, quando a gente, ó, fica a dica aí pro vestibular pro Enem. Quando a gente fala de unidade, escudo cristalino, nessas unidades irão prevalecer o que? Esse desgaste Dessa estrutura, por isso que essa estrutura ao longo do tempo veio perdendo altitude aqui no Brasil. Quando a gente fala de bacias sedimentares, essas, essas áreas já são áreas o quê? de depósito, então, onde prevalece o depósito de sedimento de estrutura de maior altitude no nosso território. Então, fica a dica, porque o Enem sempre está cobrando vestibular sempre alguma coisa em áreas de desgartes e depósito de sedimentos quando a gente fala de estrutura geológica. Beleza, professor? Perfeito. Vamos lá. Vamos lá no quadro, meu diretor. Então, 64% bacia sedimentar. E aí nós temos uma mapinha da estrutura geológica do Brasil e a gente consegue observar né, as áreas de sedimentos recentes, é, eruptivas básicas, sedimentos antigos e os escudos cristalinos. Então, se a gente observar as áreas de sedimentos são maiores né? em relação ao escudo cristalino, que é essa cor mais escura representada no nosso mapa. Então, na nossa estrutura geológica, vai predominar 64% aí, as nossas bacias sedimentares. Detalhe, né, Rogério, que olha só essa imensa bacia chamada Bacia Amazônica. Exatamente. É isso? Muito bom. Excelente observação. Inclusive, pega um pedaço aqui de Rondônia a bacia amazônica olha só vou até apagar aqui para lembrar o nosso querido aluno que é, isso já caiu em concurso aí o pessoal não, às vezes não sabe mas a parte de bacia sedimentar que está em rondônia é só que a região de porto velho exatamente é isso muito bem só que a região de porto velho tá onde nós estamos mais aqui a região é, com essa área desgastada. Exatamente. Muito bem. São áreas que estão recebendo sedimento, né? Das áreas mais elevadas, Isso. né? Principalmente ali da Cordilheira dos Andes. Muito bem. Bem, é. o Brasil é um dos maiores produtores mundiais de minérios. Grande parte dessa riqueza está concentrada em terrenos de origem cristalina, escudos e cratons, né? Um destaque para jazidas de ferro manganês cobre chumbo zinco estânio entre outros então aí a gente traz essa questão agora da, do potencial econômico do Brasil de acordo com as suas unidades né de da geologia então por isso que é importante galera estudar a questão geológica de um país porque além da questão de quando uma área está relacionada a terremoto, às vulcões, que está em é uma questão de estudo preventivo, é, estudar a estruturas geológicas se faz necessário porque dessas estruturas geológicas nós extraímos minerais, dessas estruturas geológicas nós extraímos também as energias, né? Reno, é, renováveis, não renováveis, principalmente não renováveis. Então é muito importante estudar essa questão mineral, porque a partir desse estudo geológico a gente vai conseguir é, desenvolver algum, alguns projetos em determinadas regiões do Brasil que possua aquela determinada característica geológica, que, que pode ser extraída ali de repente o um minério e vai garantir o desenvolvimento daquela determinada região. Beleza? Então nessa parte agora a gente traz o quê? Essa relação da geologia do Brasil e o que a gente vai encontrar em cada unidade geológica. Beleza? Vamos lá! Então, toda a área de escudo cristalinos, a gente sempre vai associar, que a gente vai encontrar nessa região o que, é, professor Jorge? É os minerais, nessas regiões de, de escudos cristalinos como ferro, manganês, cobre, é, chumbo, estanho e outro. Beleza? Então, a área de escudo, você tem que lembrar sempre que são áreas que a gente vai encontrar os minerais metálicos e não metálicos. As bacias sedimentares abrigam importantes depósitos de carvão mineral, petróleo e gás natural. As jazidas se concentram em sucessivas camadas de sedimentos que, ao longo de milhões e milhões de anos, se acumulam ou se acumularam, né? Porque se acumula, porque eles continuam se acumulando, né? Exatamente. Nas áreas rebaixadas das bacias brasileiras. Ok? Então, etimologicamente falando, Rogério, a origem da palavra bacia, ela está relacionada a um objeto que tem esse formato, não é isso? É. Exatamente. Então, né? por isso que o nome é bacia, porque ele é, embora não, talvez não tenha essa formação parecida com essa aqui, uma bacia, mas é uma realidade do nosso relevo amazônico, por exemplo. Porque aqui vai começar, por exemplo, há milhões e milhões de anos começou aqui uma sedimentação vindo de outras áreas. Passou mais milhões de anos hum, outra camada, Muito uma bem. em cima da outra. Não é isso, Rogério? Exato. E aí, sucessivamente, olha, então essas camadas ao longo de milhões e milhões de anos foram dando origem é, a petróleo, ao gás natural, ao carvão mineral. Muito bem. Porque isso são restos, animais e vegetais que dão origem a essas fontes de energia. Muito bem. Exatamente. Então, ó, bacias sedimentares vai sempre associar o quê? Aos combustíveis fósseis. Perfeito, Rogério. E aí temos esse mapinha dos recursos minerais no Brasil, né, professor Jorge? Uhum. É, a gente não vai fazer a leitura toda, mas aí a gente consegue observar, por exemplo, aqui na região de Rondônia a gente consegue encontrar manganês, a gente consegue encontrar o estânio, né? Aqui na. que é extraído da própria Caceteirita aqui em Rondônia. Então a gente tem aí várias produções do nosso estado, mas aqui a gente tem um panorama nacional e. No Brasil, a gente tem duas áreas de destaque quando a gente fala dos recursos minerais. Uma é a região de Minas Gerais, onde a gente tem aí o quadrilátero ferrífero, que também sempre está caindo aí, galera, no vestibular no Enem. Quadrilátero ferrífero. E no Pará, a gente tem Carajás também, que é uma grande área produtora de ouro, ferro, assim como quadrilátero ferrífero também de ouro e ferro. E aí nós temos as áreas de petróleo e gás. Estamos falando aqui de petróleo e gás. A gente está falando de áreas de bacias sedimentares, né? Professor Jorge, bacias sedimentares, onde a gente vai encontrar é, gás natural, vai encontrar também na bacia sedimentar petróleo e o próprio carvão. Rogério, só para o aluno anotar aquilo que você falou que eu achei importante. Quando é petróleo e gás? Quando é petróleo e gás. Acho assim que bacias sedimentares. Bacias sedimentares. Muito bem. Minério de ferro. Vamos encontrar nos, chumbo, exatamente, onde? Nos escudos cristalinos. Escudos cristalinos. Então você tem que associar essas palavras aí, galera. Vamos Muito chegar bem. aí. Rogério, sabe por quê? É. a gente tem que pedir para o aluno associar isso, porque vem no enem e às vezes, se ele não tiver essa noção de linkar o tipo de de, de matéria à sua origem. Às vezes ele pode cair numa pegadinha. Exatamente. Tem Enem que fala que ah, os crátons, onde tem muito petróleo. Não é, é isso? Não é. não é. Não é isso tu entendeu agora? Entendi, né? entendi. Entendeu? Ele tem que linkar sempre. Exatamente. Petróleo, gás natural, carvão mineral, bacias sedimentares. Exatamente. É isso? Muito bem. Crátons aos materiais fer ferruginosos, como ferro, né metais, estânio, exato isso? Ouro. Aí, aí não, ouro. Não, ouro não, ouro. Não, diamante. É, aí a gente vai encontrar nas regiões de escudos. Escudos cristalinos. Beleza, vamos lá no quadro. Que esse escudo lá no vestibular, no Enem, nem pode chamar também de cratons, né? Uhum. Agora a gente vai falar um pouquinho para vocês aí sobre as formas de relevo brasileiro. Então, ó, quando a gente fala a do relevo brasileiro, vai refletir a intensos processos aí da geologia, né? da dinâmica da Terra, como a erosão, como a questão aí da própria sedimentação, erosão, sedimentação, é, do passado geológico, mais recente que é o Cenozoico. Associados a fenômenos tectônicos, também ocorrido em estrutura geológica de forma por rochas muito antigas, então todas essas características contribuíram aí para a formação do relevo brasileiro. A altimetria do relevo brasileiro. 41% das terras do Brasil, galera, a gente vai encontrar em áreas de altitudes inferiores a 200 metros. E menos de 1% possui altitude acima de 1.200 metros. Então, quando a gente fala das maiores elevações do relevo brasileiro, a gente vai encontrar nas regiões serranas, no extremo norte, e nas serras e planalto das regiões sul e sudeste. São as áreas de maior altitude dentro do território do Brasil. E aí a gente tem aqui a caracterização do relevo brasileiro. A gente tem um mapa que apresenta o quê? As altimetrias, altitude do terreno aí. Se a gente observar, o relevo do Brasil é caracterizado por baixas e médias altitude. E predomina o quê? Planaltos. E as depressões, então a gente vai encontrar o que? Planalto, depressões, maior parte do território brasileiro. E as áreas de planícies, a gente vai encontrar principalmente próximas às regiões dos grandes rios e no litoral brasileiro. Interessante, Rogério. Então você já pode pedir para eles, Rogério, anotar essa importante informação sobre o relevo brasileiro. Muito bem. Característica principal é... Baixas e médias altitudes. Nós não temos altas altitudes. Não temos de um, Isso. No máximo que nós temos é 1.200 e metros de altitude, né, as partes mais altas do Brasil. E são poucos, são 1% do Brasil. Exatamente. E a gente vai encontrar alguns picos de, com altitude maiores, como o pico da bandeira, que a gente vai ver daqui a pouco, o pico de mina, pico das agulhas negras, pico dia 31 de março e pico da neblina, as áreas mais altas, né? Que são as áreas de exceção, né? Da, do padrão de relevo do Brasil. Pico, pedra da mina, né? É isso, isso mesmo. Beleza? Agora falei rápido demais que a, a nossa intérprete correu. Vamos lá! E galera, é o seguinte. <laughs> Tá aqui, ó. Isso aqui eu não vou fazer nem a leitura toda, tá, querida intérprete? É o seguinte, o aluno vai verificar depois cada pico aí, ó. Pico da neblina, localização. O pico 31 de março, pico da bandeira, pico do calçado, pedra da mina, das agulhas negras, cristal. Beleza? Então é isso. A gente tem aí a localização. E altitude. Então, Isso. essas altitudes acima de 2 mil metros no Brasil, aí que a gente tem, é, são as áreas, vamos colocar, minoria no Brasil, minoria, né? Minoria, só 1%. Exatamente. Olha, vale lembrar o seguinte, professor Jorge: quando a gente fala do relevo do Brasil, os planaltos são muito importantes para a geração de energia dentro do nosso território. Geração de energia elétrica? Exatamente. Ah, tá, porque lá correm rios de planalto. Exatamente. Tem a queda d'água que vai ser e que foram construídas várias usinas hidrelétricas. Muito bem. Muito bem, Rogério. Vamos lá então. O professor e geógrafo Jurandir Ross lá em 1990 elaborou a mais recente classificação do relevo do Brasil. Estamos falando agora da classificação do relevo brasileiro, OK? Com as informações obtidas a partir do projeto Radam Brasil, o geógrafo brasileiro, Jurand Ross, conseguiu identificar com maior exatidão as diferentes unidades de relevo do território. E quais foram essas essa divisões? Né? Primeiro, o morfo estrutural, que considera a origem geológica. A segundo, morfo climático, que considera a ação dos climas passados. E a morfo estrutural, considera a influência de agentes erosivos externos. Muito bem. Excultural, desculpa. São os critérios adotados aí, né? Então, esse projeto auxiliou na classificação de de Rosa no relevo do Brasil. Esse projeto chamado Radan, na década de 70. Que foi um projeto de pesquisa de recursos naturais do Ministério de Minas e Energia, a partir do Departamento Nacional de Produção Mineral, é, o PIN, né, na época do Plano de Integração do Brasil. O uso de radar ele facilitou todo esse processo de pesquisa na hora da classificação do relevo aí de Jurandir Ross. Então, de acordo com o Jurandir Ross. O Brasil foi classificado em três unidades de relevos: Planaltos, Planícies e Depressões. Então, a maior parte do relevo ele classifica como Planaltos e Depressões. As áreas de planícies ele classificou aí, vamos lá, uma, duas, três, quatro, cinco, seis áreas de planícies no Brasil. Então, o que vai predominar é o que a gente vinha falando. Dentro do relevo do Brasil, Planaltos e depressões. Outras classificações do relevo do Brasil foram a anterior à década de 70. Só que agora a gente tem outros geógrafos, como o Haroldo de Azevedo, lá na década de 40. E ele vai classificar o relevo brasileiro considerando duas formas e principalmente aí as suas variações altimétricas. Na classificação de Haroldo, presta atenção aí, de Azevedo. Ele tinha menos informação tecnológica, né? Exatamente, praêmica, né? muito Estamos bem. falando lá em 1940, no tempo de Getúlio Vargas. Exatamente. E aí ele classifica o relevo do Brasil só em duas unidades: planaltos e planícies. A gente não encontra na classificação de Haroldo de Azevedo a terceira unidade que foi encontrada por Jurandir, que, é a, que são as áreas de depressão. Outra classificação na década de 50, Aziz Abissabe, e o critério utilizado foi o morfoclimático, que explica as formas do relevo a partir da ação do clima. Os conceitos de planaltos e planícies foram de... foram definidos com base nos processos de erosão e sedimentação. Então, nesta classificação de Aziz Abissábia da década de 50, eu só tenho o que? Planaltos e planícies e o critério adotado foi a partir desse processo de erosão e sedimentação dos terrenos. Pronto, unidade de relevo de Aziz Abissábia, a gente tem as classificações aí, como eu falei há pouco, em planaltos e planícies. Depois você pode analisar esse mapa com mais detalhe. O tipo de rocha matriz, aí, ó, agora vamos falar sobre a formação do solo. O tipo de rocha matriz, o clima, o relevo, os organismos e a ação do tempo são os fatores determinantes para a origem e evolução dos solos. Beleza? Olha só, galera, um solo, o que vai. Esse texto quis dizer o quê? Que vai influenciar no tipo de solo? Que rocha é aquela que está se decompondo? Qual é o clima daquela região? Como é o relevo? Quais organismos, quais são os vegetais que, são, que estão naquela região? É isso? Então vai determinar o tipo de solo. Muito bem. É isso, Rogério? Sim. O processo de origem de formação e transformação dos solos estão diretamente relacionados ao intemperismo e à acumulação de material orgânico. As rochas de origem dos solos são chamadas de rochas-mãe. A pedologia é o ramo que estuda a morfologia, a gênese, ou seja, o início, a classificação dos solos em seu ambiente natural. Ou seja, o estudo do solo é visto na pedologia. Muito bem. Formação dos solos. Está aí ó, ação dos agentes intempéricos, ou seja, agentes externos. Não é isso? Aqui está a rocha-mãe. Aqui está a rocha-mãe. Material orgânico. Ou seja, essa, ma essa matéria orgânica pode ser plantas, pode ser micro que vai decompondo essa rocha-mãe. Restos de animais. Isso. Aí o material orgânico em decomposição. Humus, mais é, uma, é, decomposição dessa rocha através de, também, continuando, né, os, os micro-organismos. Exatamente. Que, inclusive, vai começar a aparecer o horizonte A do solo. Então, a rocha, a, o solo é formado a partir da rocha matriz, né? Só que ela passa por todo um processo, né? E vamos colocar evolutivo, ela vai sendo desgastada pelos agentes externos, como intemperismo. Que acaba modificando o solo, o relevo. E com o passar do tempo, pode verificar que o tamanho da rocha mãe vai diminuindo, porque essa rocha vai sendo alterada e vai formando outras camadas, que é o solo. Beleza! O solo se organiza em camadas com características diferentes, denominadas horizontes. Nós temos a rocha mãe. Aqui está bem, tá bem claro como Exatamente. é que se dá isso aqui: a rocha mãe. Se você for cavar, um solo, você vai cavar até, você vai chegar na hora que você vai encontrar a rocha. Muito bem. Não é isso mesmo. Isso mesmo. Dependendo de região para região, esse solo, essa rocha mãe vai estar ou mais ou menos em profundidade, não é isso? isso é isso. relativo. Mas um solo perfeito, ele fica assim, ó, rocha mãe, depois o horizonte C, B e A e o horizonte zero. É, que esse é horizonte é o orgânico, né? É. Horizonte orgânico, né? Então aqui do lado a gente tem um recorte para a gente ver essa formação de solo, não é isso? Exatamente. A, a profundidade dele, aqui até, um, um foi cavado aí até 1,20m, um, um beleza? Chamado também de perfis de solo, né Rogério? Exatamente. E aí a gente tem só mais essa representação, ó, que quando a gente fala do solo, os horizontes do solo... A gente vai encontrar nessa horizonte O 20% da matéria orgânica do solo. E no A, a gente vai encontrar a quantidade de matéria orgânica misturada com minerais. E o C, formado aí pelo material original do solo, proveniente da rocha matriz. Só mais aprofundando a questão do solo sobre horizontes. E a gente tem os solos do Brasil nessa representação deste mapa, onde a gente vai encontrar solos aluviais em regiões de várzea, essas áreas de menor altitude, né, professor Jorge, uhum. próximas aos rios, a gente vai encontrar outro tipo de solo no Brasil, chamado de salmourão, na região aí do centro-oeste, sul e sudeste do Brasil, e terra roxa em Goiânia, Minas Gerais, que é Goiás, né? Minas Gerais, Mato Grosso do Sul e São Paulo. E o maçapé, ou maçapê, como alguns chamam também, lá no Nordeste, muito importante aí para a cana-de-açúcar. Só uma observação em relação a esse terra roxa: que esse terra roxa foi formada aí no Brasil há muito tempo, nessa região lá de, do estado de Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, São Paulo, é, onde lavas foram é, expelidas para a superfície. E aí esse, essa lava solidificou. E com o passar do tempo, ela foi desgastada pelos processos externos, intemperismo, é, erosões, e formou esse solo terra roxa, bastante orgânico no Brasil aqui para a produção do café. Beleza? E outras culturas. E região de várzeas é bem aqui da Amazônia, característica da Amazônia, né? Tem vários alunos que aproveitam essa área lá do plantio da várzea após a seca dos rios beleza e Conse... a conservação do solo a erosão é a realização de um conjunto de ações que modelam uma paisagem então Rogério é, a gente pode dizer que a gente precisa conservar esse solo porque o solo ele não é ele não é para sempre se não cuidar dele a erosão pode levar a água leva né exatamente então né? se tirar a matéria vegetal que está em cima dela é isso se ela tiver numa área é, íngreme, é isso. Então é, a tendência é perder esse solo. Então a gente precisa conservar. E até o uso, né, intensivo uhum. do solo para a produção isso. agrícola, pecuária também. Isso. E essa, essa erosão ela pode se dar de duas maneiras. Ela pode ser natural e, obviamente, o que é a pior é essa interferência humana. Muito Tira bem. Tira a, a vegetação, árvores, né, para dar Origem a outros tipos de... As de, ocupações, de casas, ocupações imóveis, mesmo. né? E aí, o plantio em determinadas áreas, e aí prejudica o solo. A vossoroca, ela se origina através de imensos sulcos no terreno, e geralmente é por causa de chuvas muito fortes que dão origem a elas. Ou seja, a água não tem pra onde correr, ela, ela vai sendo levada pelo relevo, e acaba abrindo uma imensa fenda, às vezes absurdas, muito grande mesmo. Se eles não forem controlados, podem se aprofundar cada vez que chover, com o escoamento que ocorre no subsolo, resulta em sucos de enormes dimensões. Olha aí um exemplo né? de vossa Uroca. Exatamente. Isso aí é resultado de muita chuva. E essa, esse solo aí que já não tem mais a sua cobertura vegetal. Muito bem. Para impedir o surgimento de vossoroca é preciso desviar o fluxo de água, controlar a velocidade de água naquela localidade, plantar grama, plantar árvore, construção de barreiras artificiais, e entre outros. E aí a gente traz o movimento de massa, deve ser analisado considerando basicamente dois fatores a natureza material movimentado que é o solo, os detritos e rocha e a velocidade do movimento né para poder estudar aí esses deslocamentos de massa depende se dá tem aquelas que, aquela situação que acontece de uma forma muito drástica né que acaba sendo tiver em área de ocupação humana né pode ser um desastre né exatamente uma vez um quando acontece um no ano. começo do ano na região do sudeste do Brasil, é, principalmente após o grande volume de precipitação, né, que é a Isso, chuva, né? Chuva. Olha aí, como falamos, né? Tem muitos movimentos provocados pela ação humana. Geralmente estão associados ao desmatamento, à ocupação irregular de encostas e ao peso acumulado sobre o solo, tanto em áreas urbanas como em áreas agrícolas. E aí, ó, movimento de massa, a área protegida, que seria a área ideal, né, conservada. Essa aqui é a área A, né? Exatamente, a área B é uma área desprotegida. Desprotegida. Então, essa área certamente sujeita a quê? Deslizamento, desmoronamento, como a gente chama esses movimentos de massa. Isso, aqui já é o... o aqui no meio já está dando um indício, né, que vai acontecer, né? Exatamente. E aí a gente fecha com uma área aí, né? ocupação irregular, principalmente nas áreas das grandes metrópoles, em áreas que não são indicadas, como você está vendo aí na, na tela, para ocupação. Então, quando uma área não é destinada para ocupação, ela, ela não é, ela, não seria essa área interessante para se morar. Mas como as cidades vão crescendo qualquer, sem qualquer planejamento, acaba tendo essas ocupações irregulares que acabam gerando aí desmoronamentos. Não é isso, professor? É isso aí daqui a pouco a gente volta para o nosso resumão tchau tchau